Fala, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Sou o Victor, aqui da Fly Studio, e hoje eu vim trazer para vocês, depois de vários episódios que a gente postou do podcast aí, a galera me perguntou aonde que a gente fez nossas canecas. E a resposta é: nós mesmos fazemos. Hoje eu vim trazer para vocês como que a gente produz nossa própria caneca, como que a gente fez a arte, como que a gente passou, o que a gente usa. Então, fica ligado aí, e agora vou mostrar o passo a passo para vocês, beleza? Para isso, vamos precisar de um notebook. Vou deixar aqui do lado. Vamos precisar de uma impressora. Só que não é qualquer impressora. Calma, meu irmão. Eu tô brabo, mano. É uma impressora normal? É. Ela tem um segredinho aqui do lado. Vou mostrar para vocês, ó. Aqui no bulk dela, ó. No bulk, a tinta que vai aqui é uma tinta sublimática. Não é uma tinta que vai no papel normal. Ela usa aqui as cores normal, tá vendo? Mas tem uma diferença de cores. Você pode ver com o amarelo aqui, o cian, magenta, até o preto. Fica parecendo meio marrom. Mas na hora que passa pro papel sublimático, ele fica normal a cor. Vocês vão ver do decorrer do vídeo aí, beleza? E o mais importante, a prensa térmica. Essa prensa aqui que é ela que vai dar o calor. Ela tem aqui o compartimento certinho, aqui o compartimento certinho para pôr a caneca. E ela vai prensar e aqui ela vai esquentar. A gente costuma deixar ela aqui em 180 graus, 200 graus, por 3 minutos. A gente programa ela tudo aqui, vou mostrar no vídeo para você. Coloca a caneca, fecha e deixa ela trabalhar. Beleza? Agora eu vou mostrar para vocês o passo a passo. Vem comigo. Ah! Não se esquece de se inscrever. Se você gostou, deixa o like. Se eu te ajudei, compartilha aí com outras pessoas aí pra gente aumentar nossa família e nossas dicas para vocês, beleza? Então, o primeiro passo que a gente vai fazer é criar nossa arte. Para fazer a arte aqui, a parte do tamanho da arte, tudo certinho, eu costumo usar o CorelDRAW. É o programa que eu mais uso, tenho mais facilidade de usar. Aqui, ó, como vocês podem ver, tem aqui uns logos que eu fui criando ao longo do tempo para chegar nesse logo que é o nosso hoje. Tem até o logo do Fly Studio aqui, ó. Tá. Para começar, a gente vai vir aqui em novo documento, dar um OK, uma página em branco. Agora eu vou importar a arte que eu fiz já da caneca, a arte pronta que eu já tenho. Deixei aqui na área de trabalho. Aqui, joguei. Beleza. Aqui tem a arte que eu já deixei pré-pronta aqui para vocês verem. Vou dar uma dica bem legal para vocês aqui, ó. Pá, eu fiz a arte. O tamanho que a gente usa aqui para caneca é 220 por 190, 22 por 19 centímetros. Aqui a arte está toda customizada, tal. E para imprimir nossa arte, a gente tem que inverter ela horizontalmente, ó. Porque na hora que ela passa pro papel, ela vai passar ao contrário, né? A sublimação trabalha ao contrário. A gente vai colocar na caneca aqui a arte e ela vai ficar ao contrário. Então a gente inverte ela, tá vendo? Ficou aqui tudo ao contrário. É isso mesmo que a gente precisa. Quando a gente jogar para lá, ficar do lado certo na caneca. Beleza. A arte pronta. Tamanho pronto, ó. O tamanho tá aqui, ó. 220 por 192. Esse é o tamanho da caneca que a gente vai usar. Depois disso, só imprimir. Vamos para a parte da impressora agora. Ó, acabei de arrumar a impressora aqui. Conectei ela no meu computador. Outra dica para vocês, ó. Você pode usar qualquer papel. Qualquer papel vai transferir. Mas, recomendado comprar um papel sublimático. Sublimático. Esse papel aqui, ó. Eu comprei aqui em Sorocaba mesmo, mas tem no Mercado Livre, em lojas para sublimação. Um papel A4 normal, mas esse papel tem uma particularidade, ele absorve mais tinta. Então na hora de jogar para caneca, ele vai jogar mais tinta, então as cores vão ficar um pouco mais vivas, certo? Mas qualquer papel serve. Se faltar, pode meter um A4 lá que vai dar certo. Eu já fiz e deu certo. Beleza, voltando pro computador aqui, ó. Seleciona a nossa impressora. XP243. Vou aqui arrumar a qualidade. Coloco sempre no papel qualidade alta. Colorido. Tamanho e tal, vertical. E ok. Vou fazer a impressão agora aqui do papel. Já começou aqui a trabalhar. Vou mostrar pra vocês como é que fica. Tá, eu usei aqui o Corel. Usei aqui o CorelDRAW. Aí você pode usar qualquer editor de imagem que você quiser. Até o Word, o Paint, o mais simples possível que você conseguir usar. Desde que você consiga imprimir ele no tamanho correto. Que a gente usa aqui entre 200, 220 e 18, 19. Que é as medidas da caneca ali, onde pega a parte da impressão, certo?
Fica a dica também pra vocês aí. Aqui, ó, impressão feita. Depois que imprimir, tem que tomar cuidado pra não encostar a mão, porque a tinta fica um pouco meio úmida aqui, né? Se você passar a mão, você acaba danificando. Então a gente deixa secar um pouco aqui, ó. Você vê que ela fica mais opaca um pouquinho, mas é normal, parece que vai ficar assim. Mas quando vai pra caneca, dá o brilho, fica na cor certinha, tá? E também, na hora de cortar aqui, cuidado com as bordas, tal, tudo bonitinho. E veja como é que tá invertido aqui. Talvez pra vocês aí, certo? Não, vai tá invertido também. Pra mim, que tô vendo de fundo aqui, que tá certo. É assim mesmo. Quando a gente passar pra caneca, vai ficar certinho, beleza? Agora o próximo passo, nossa prensa térmica. Vou montar elas aqui pra você ver. Ó, agora a parte da prensa aqui, ó. Eu vou ligar a máquina. Ela vai começar a aquecer na temperatura que a gente acertar ela aqui. Pra configurar, é aqui em OK, ó. Você clica em OK. Ele vai perguntar o 1 aqui. Isso aqui é a temperatura que você quer. Eu deixo em 200 graus Celsius. Dou mais um OK. É o tempo que se deixa. Eu também deixei 199 aqui. Vou deixar ela por 199 segundos aqui dentro, que é um tamanho, um espaço de tempo bem legal para ela fazer. P3 aqui é Celsius ou Fahrenheit, como você vai querer usar, que é o valor da temperatura. No Brasil a gente usamos Celsius, então fica em Celsius. P4 aqui é uma configuração que a gente não vai usar. Pula, dá OK. Quando ela chegar na temperatura que a gente setou, 200 graus, ela vai parar. Vai começar a piscar aqui. Vai ficar aqui em 200 graus, oscilando entre 95, 200, por aí. Chegou nesse nível de temperatura, a gente vai dar Enter. Quando a gente apertar o Enter, vai começar a correr o tempo, que é o tempo que a gente setou lá nas configurações do OK. Apertou Enter, vai começar e vai caindo o tempo. Quando terminar, ele vai fazer um sinal sonoro aqui, vocês vão ver, um apito bem chato. E tá pronto o nosso processo, tá? Mas antes disso, enquanto a máquina vai esquentando aqui, vamos para o passo de cortar a imagem e colocar na caneca, beleza? Então vamos lá, né? Vamos cortar o desenho agora. Estou aqui, ó, com as minhas canecas de porcelana cerâmica, né? Fala porcelana porque é mais bonito. Caneca de cerâmica aqui. Branquinhas que a gente vai usar para gravar elas. E aqui no caso a gente usa uma fita chamada fita Kapton. É uma fita para alta temperatura. Então ela aguenta a temperatura e não vai se desmanchar. Mas eu usei muito fita Durex. Até hoje eu uso Durex. Funciona normal. Dá um trabalho mais pra limpar, porque ele solta uma cola por causa da temperatura, mas mete na água e lava, fica bonitinho, beleza? Mas se você tiver condições de comprar, fita Kapton aqui, ó, é a fita correta pra você usar, beleza? Vamos para o processo. A gente divide o desenho aqui, ó, centraliza ele bonitinho. Parte de cima, parte de baixo. Centralizou? Pega a sua fita, Kapton. Já configuramos aqui as canecas. Com a arte, com as fitas. Agora vamos para o processo da máquina, beleza? Já chegou aqui na nossa temperatura, tá? 209 graus, oscilando, 209, 204, 203. E essa é a temperatura que a gente quer. Tá pegando? Agora vamos introduzir a caneca. Vamos configurar aqui o tamanho certinho. Nem mais nem menos. Para ter calor suficiente na caneca inteira. Vamos apertar. Tem que ficar bem apertado nessa parte, tá? Ó, você vê que a temperatura já caiu aqui, porque colocou a caneca ali. E vamos apertar o Enter. Agora é só esperar a contagem aqui dos 200 segundos. E vamos ver o resultado. Passados seus 199 segundos, deu sinal aqui, ó. Vou dar Enter de novo. E ele vai parar e vai ficar aqui na temperatura, beleza? Vamos tirar a nossa caneca. Cuidado para não se queimar. E aqui o resultado. Vamos esperar esfriar, lógico. Para depois a gente mexer. Deixar aqui. Pôr a outra.
Enter de novo. Contagem de novo. Assim, fugiu o rato do banheiro dela. E eu não tenho medo de rato, mano. William! Aí, pessoal, ó. Última caneca pronta. Em mãos. Pegando fogo. Bem quente. Então, cuidado pra manusear, hein, tá? Essa foi a dica aqui do estúdio de hoje. Não esquece, hein? Se inscreva no nosso canal. Curta. E se você achou legal, compartilhe com seus amigos aí, beleza? E não se esqueça também de se inscrever no canal de cortes da Fly, tá? Fly Cortes. Vai lá, se inscreva também. Vamos deixar todos os links pra vocês aí na descrição, beleza? Um abraço e até mais.